emoção, vibração, garra e determinação. Um show de coreografias e musicalidade aqui no seu canal Banda Show. O fardo musical da Escola Municipal Professor Juscelino José Nogueira, da Barão de Camaçari, a minha terra, né? Aqui da cidade de Catu. Tem como presidente Rodrigo Santos, vice-presidente Gabriel Oliveira, regente Josimar Santos, coreógrafo Fado Teixeira, Mó Jessivan Santos, baliza feminina Evelyn, diretor linha de frente Fado Teixeira. A FAMERGE agradece primeiramente a Deus, a Prefeitura Municipal de Catu, ao Departamento de Cultura pelo apoio e sempre no movimento de fanfarras, né? Agradecendo o apoio da Prefeitura, sempre no movimento de fanfarras. Agradecemos em especial a SMEC, a Secretaria de Educação, na secretária Rosa Salles. E também em especial agradecemos ao diretor de Cultura, Basicto, e ao prefeito Pequeno Salles. FAMERGE em apresentação. Thank you.
seu lugar da Palmege, aguarda só um pouquinho aí, beleza? Pra gente entregar o certificado da Palmege. Com barro.